Pastora Cindina, melhor do que eu, ela vai falar um pouco sobre essa data comemorativa para a glória de Deus. Louvado seja Deus. É realmente motivo de ação de graça. Todos nós viemos para agradecer. Agradecer mesmo, de todo o coração, porque o Senhor tem feito grandes coisas. Vamos abrir nossas Bíblias aí, no Salmo 118, que eu tomo esse texto como chave para essa palavra. Lemos agora à tarde com os pastores e vamos ler novamente aqui com toda a igreja. Salmo 118, versículos de 22 ao 24. 118. Todos encontraram? 22 a 24. Diz assim: a pedra que os construtores rejeitaram, essa veio a ser a principal pedra angular. Isto procede do Senhor, e é maravilhoso aos nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez. Regozijemo-nos e alegremo-nos nele. Louvado seja Deus. Deus abençoe os irmãos, podem sentar. E nós glorificamos a Deus por essa oportunidade. Esse texto tem a ver conosco, e ele pode servir de base para o que nós temos a dizer concernente à reforma protestante e concernente à reforma espiritual em nossa igreja Assembleia de Deus em Gramacho. Vejam bem, a pedra que se tornou pedra angular é Cristo, com certeza. Foi rejeitado pelos contemporâneos dele, foi rejeitada pelos seus conterrâneos, mas do Senhor veio a designação que ele se tornasse o fundamento. O fundamento do encontro de Deus com o homem é Jesus Cristo. E ele mesmo é quem promove esse encontro. E para nós fica muito, muito bem, cabe muito bem esse texto quando diz aí: é coisa maravilhosa aos nossos olhos. Então, o fato de termos Cristo como fundamento, isso é coisa muito especial. E saber também que nós não abrimos mão deste fundamento. Nós queremos isso. A nossa igreja caminha tendo Cristo como fundamento e Cristo como diretor também. E esse dia de hoje, 31 de outubro, ele sempre é e deve ser lembrado como o dia que o Senhor fez, para nos regozijarmos por tantas coisas que o Senhor tem feito conosco, que o Senhor fará e como Deus tem conduzido a sua igreja. Quando nós falamos, irmãos, veja bem, de bênçãos, de alegrias, e há esse tipo de bênção, de alegria que nós temos hoje em comemorar 31 anos de gestão eclesiástica do nosso reverendo, 31 anos de ministério pastoral abençoadíssimo. Então, a gente pode entender que foi o Senhor quem fez isso. Ele disse: quis Deus, ele falou aqui, quis Deus que a posse ocorresse no dia 31 de outubro. Então, nós louvamos a Deus porque Deus quis isso. E é muito bom quando a gente pode, lembrando tantas coisas que se comemoram hoje. Hoje, comemoram aí o Dia das Bruxas, comemoram a antevéspera do Dia de Finado, e tanta coisa, nós comemoramos a vitória da palavra. Amém? Glória a Deus. A vitória da palavra. Nós louvamos a Deus por isso, porque Deus, ele tem feito com que a sua palavra seja exaltada. Falar de reforma protestante, temos que falar da Igreja Católica Apostólica Romana. É claro que a igreja no seu início não tinha essa denominação. Católica Apostólica Romana não tinha isso. Não tinha isso. Nem essa configuração que ela tem hoje. Mas nós sabemos muito bem que no decorrer dos tempos, né? A igreja, os líderes da igreja foram sendo, alguns foram martirizados, foram sendo levados para a glória por diversas situações.
Alguns foram martirizados, outros morreram mesmo. Poucos deles morreram de morte natural. A grande maioria foi mesmo mártir, né? Morreram na fogueira, outros ao fio da espada, outros foram levados às feras, outros foram trucidados. Então, você tem um histórico tremendo de perseguições e de torturas que os primeiros discípulos de Jesus passaram. Os apóstolos, em particular, aqueles que serviram a Jesus, como passaram, saíram dessa vida para outra. Isso não é o mais importante para eles, porque a forma como saíram não é tão irrelevante. Relevante é que eles, para onde eles foram? Partiram desta vida para outra melhor. Foram para a glória com o Senhor. E a outra coisa importantíssima é que cada gota de sangue dos obreiros, dos mártires, presbíteros, bispos das igrejas, membros discípulos, cada gota de sangue foi semente que proliferou na igreja que nós temos hoje. E nós podemos louvar a Deus por isso. Louvado seja Deus. Então, irmãos, graças a Deus. Quando nós falamos que a igreja, em seu início, era uma só, era assim mesmo. Só que a perseguição era tremenda. E a perseguição, às vezes, chegava a tal ponto que alguns imperadores romanos decretaram o extermínio do cristianismo. Decretaram isso, mas não conseguiram fazer, porque Deus não disse nada. Com certeza, o cristianismo com Jesus, com os apóstolos, veio para ficar, a forma de Deus ter um encontro com o homem. Então, isso não podia mudar. Mas, mediante tanta perseguição, mais ou menos nos anos 300 da nossa era, começa a haver uma modificação na história, na vida da humanidade. Embora Roma, né, Roma, o Império Romano, mandasse no mundo, embora mandasse, havia lá crentes fiéis a Deus. E aí o que acontece? Tinha sido destruído o templo de Jerusalém. E a igreja principal agora era em Roma, e a outra igreja principal grande também era Constantinopla. Enfim, algumas outras igrejas lá, mas a maior mesmo era Roma. E o bispo de Roma, o regente da igreja de Roma, depois de um certo tempo, ele se autodenominou Papa. Quer dizer, o pai, o principal. E isso o elevou assim, a uma grandeza de destaque. Porque sendo ele o bispo da maior igreja, da igreja central de todo o império, do mundo todo, com certeza ele teve um destaque especial. Mas antes do papado, antes de começar o papado, havia toda uma série de cultos, de instruções. Embora com perseguição, a igreja nunca fechou a sua boca. Debaixo de perseguição, debaixo de martírio, nunca fechou. E no ano mais ou menos 312, 313, o que acontece? Um dos imperadores se converte, que é o Constantino, e ele decretou a completa extinção da perseguição. A partir de agora, a igreja não é mais perseguida. Isso foi uma coisa boa de um lado, mas não tão boa de outro. De um lado foi bom porque acabou-se o extermínio dos cristãos, a morte dos cristãos. Mas, por outro lado, a igreja ficou fragilizada porque começou a chegar na igreja pessoas não regeneradas. Porque por causa da perseguição, só era crente quem era crente mesmo de verdade. Só permanecia quem era de Jesus mesmo. Ninguém, isso é verdade, irmãos. Ninguém aceitava Jesus por entretenimento. Naquele tempo, ninguém era crente para mostrar que era. Não, era crente para sofrer e morrer. Eles já sabiam que ser um cristão significava a possibilidade de morrer na mão dos algozes, fosse do império ou fosse outro tipo de perseguição, mas eles seriam perseguidos. Então, quem ia para a igreja, ia com a fé genuína. Mas a partir do momento em que agora não tem mais perseguição, então a tolerância começou a ficar mais frouxa, e muita gente não regenerada entrou na igreja. Junto com a sua não regeneração, entrava também as suas ideias. Pessoas que aceitaram
estar na igreja com as ideias mundanas, com ideias legalistas e alguns até, irmãos, com ideias idólatras. Então a igreja, na igreja daquela ocasião, proliferou muita gente não convertida. E isso foi mal para a igreja. A igreja diminuiu a sua unção, diminuiu a sua visão. E, quer dizer, a partir daí ela foi se esfriando. No ano mais ou menos 476, começa a Idade Média. Entra um período na história em que as pessoas ficaram bastante adormecidas. É, deixou-se de aprender muita coisa, foi diminuindo o prazer por muita coisa. Quer dizer, não havia as artes, não havia apreciação de coisas boas, mas a igreja mandava com ferro e fogo. A igreja passou a perseguir quem não agia de acordo com ela. Então, ao lado de, dentro da igreja, ter pessoas corrompidas, esses mesmos perseguiam aqueles que queriam andar às direitas, andar de acordo com o mandamento. Havia crentes, havia fiéis que queriam seguir o padrão apostólico, mas não tinha como fazê-lo nas igrejas que existiam já. O que que faziam? Se reuniam em lugares distantes, foram formando grupos, oração, de leitura bíblica, de copiar o evangelho, de copiar as cartas, enfim. Mas eram perseguidos, porque eles falavam mal da igreja, falavam contra a corrupção, porque a realidade é que esses crentes estavam descontentes. Descontentes com o quê? Veja bem, havia entre os líderes corrupção, entre os bispos corrupção, havia, não era só idolatria, havia corrupção moral, que era uma coisa tremenda. A maioria dos bispos, sabe, eles praticavam vida dupla, tinha uma vida de sacerdócio e uma vida mundana. O celibato eclesiástico não era confiável, porque era proibido ao padre e ao bispo se casar, mas não era impedido que ele tivesse o seu arranjo. Então eles tinham filhos fora da igreja, alguns até dentro da igreja mesmo. Então a liderança da igreja começou a ficar muito corrompida. E isso durou muitos anos. A corrupção na igreja durou muito tempo. Também havia uma outra coisa: negligência no cuidado com os membros, com os fiéis, principalmente com os pobres, porque nenhum sacerdote queria cuidar das pessoas, porque achava que estava muito trabalho, então eles queriam cuidar do seu próprio ego, das suas próprias necessidades. Na igreja também havia uma outra coisa: a leitura bíblica não existia. Quem lia? Apenas os clérigos. Quando eu falo clérigo, estou falando nas lideranças, bispos, cardeais, entendeu? Monges, esses tinham o direito de ler, mas o povão não. Além de haver muito baixa cultura, as pessoas não iam à escola, não havia escola para todos. Ainda assim, foi editado, foi declarado que ninguém podia traduzir nenhuma escrita sagrada em outra língua que não fosse o latim. Logo, a grande maioria das pessoas não falavam esse idioma. E como não sabiam ler, ficavam na ignorância. Recebiam apenas o que os clérigos falavam durante o ofício do culto religioso. Tá? E veja bem, havia outra corrupção severa. Pessoas que queriam assumir um encargo na igreja compravam o cargo, compravam a função. Esse pecado se chamou simonia. Lá não era tido como pecado, não. Era uma atitude errada, mas tolerada. Então, um pai queria que seu filho fosse um bispo, então ele comprava a função, pagava uma soma para a igreja e o filho ia ser. E assim, isso durou muitos anos na igreja. Mas os cristãos genuínos,
os fiéis à palavra, eles se insurgiam contra isso. E falavam abertamente, reunia o povo e falava. E eram então o quê? Perseguidos. Perseguidos severamente. Havia também muitas superstições, porque havia o culto às relíquias. Eu sei que muita gente não sabe disso, mas quem prestou atenção numa aula que o pastor Leonardo deu aqui, falou muito sobre relíquias, que eles achavam que, por exemplo, encontrou-se um pedaço do manto de Maria, né? Alguns fios de cabelo de João Batista, né? Um pedaço da cruz de Cristo. Isso tudo era guardado como amuleto para ser assim, para servir de bênção para quem tivesse. Então as pessoas cultuavam essas relíquias. E isso é contrário à palavra de Deus, favorecendo, claro, favorecendo a mística, porque as pessoas ficavam em contemplação nas montanhas, nos mosteiros, mas não levava muito a lugar nenhum, porque não havia um encontro verdadeiro com Deus através de Jesus. Então, gente, comprimindo isso aqui, o que acontece? Além de muitos leigos, muitos membros do corpo de Cristo estarem insatisfeitos, havia pessoas também que se levantavam para defender o certo e combater essa coisa errada. Dentre eles, a gente destaca alguns, tá? João Rus, o Wycliffe, que vocês já ouviram falar, Tindeio, tá? E Martinho Lutero. Sendo que esses três primeiros que eu falei, eles morreram por defender a mudança da igreja. Queriam a limpeza da igreja. E eles falavam isso nas suas aulas. Eram professores, eram teólogos. E eles falavam disso. E aí, quer dizer, a igreja, sabendo disso, excomungava-os, decretava a morte deles. Alguns ficaram presos por longo tempo, esperando que se retratassem. Como se retrataram, morriam. Então a coisa era muito séria. Levanta-se também Martinho Lutero. Só que Martinho Lutero, em princípio, o que ele queria é receber a paz de alma. Martinho Lutero era um monge, tá? Às direitas, andava direitinho na igreja, seus pais eram devotos, mas ele não tinha paz. Ele queria essa tranquilidade de um crente. Então, o que acontece? Ele fazia penitências, ele fazia caminhadas, mas não conseguia isso. Até que, depois de muito procurar, ele consegue ter uma iluminação. Quando ele lê Romanos capítulo 1 e encontra lá aquele versículo: o justo viverá da fé. A partir daí, Lutero muda todo o seu conceito. Ele continua lendo a escritura. Ele traduz o Novo Testamento para o alemão. E vai por aí. E aí começa também a pregar. E pregar contra o ensino da igreja, a dogmática da igreja, era perigoso. Ele foi perseguido também. E o auge de Lutero foi quando ele começou a se insurgir contra a venda do perdão. Vocês sabem que a igreja católica naquela época, quem já ouviu falar aí, vendia perdão para quem já morreu, ainda que fosse há séculos. Um parente seu que morreu há muito tempo, você comprava o perdão dele. Você dava uma soma de dinheiro, recebia um diplominha que chamava bula, e ali estava escrito que o seu parente estava perdoado. E a linguagem era essa: quando a tua moeda bater no fundo do gasofilácio, o teu parente pula do purgatório para o céu. Entendeu? Ora, e o povo acreditava. O povo comprava. Tinha gente que dava soma mais alta para poder mais depressa ir o parente. Quem que não quer? Quem que não quer receber a notícia que seu parente está no céu? Então a coisa era desse jeito, o engano. Gente, o engano era terrível. E Lutero se propõe a pregar contra isso. Então a igreja começa a persegui-lo. Mas não conseguiu nem prender Lutero, nem matar Lutero. Porque Deus não deixou. Glória a Deus. Assim como, você vê lá em Atos 12. Tiago foi morto, não foi? Ao fio da espada. Mas Pedro, Deus não deixou morrer.
Ficou até preso, mas Deus não deixou morrer. João Ruiz, Jerônimo Savonarola foram mortos, mas Martinho Lutero defendeu a fé. E aí chega o ponto em que Martinho Lutero, ele declara, sabe, ser contrário a tudo isso, quando ele fixa as 95 teses contra as indulgências na porta da maior catedral que havia na Alemanha, a catedral mais famosa. Aí ele põe 95 argumentos contra as indulgências, dizendo que a igreja não tinha poder para perdoar, para tirar alguém do inferno, só Jesus podia fazer isso, e uma série de coisas. Então, a partir daí, guerra decretada à igreja, mas ele já tinha conseguido muitos adeptos, então agora que não pode matar o homem mesmo. Aconteceu que a igreja mudou, ele traduz a Bíblia do latim para o alemão, e daqui a pouco a Bíblia foi impressa pelo Gutenberg e foi para a mão do povo. E indo a Bíblia para as mãos do povo, então muita gente começou a ser liberta. Imaginem, glória a Deus, glória a Deus. Imagine você que, de uma vez por toda, quando a Bíblia foi colocada nas mãos do povo alemão, até a educação foi modificada. Porque o povo não estudava, começaram a aprender a ler, começaram a modificar suas atitudes, tudo isso em função do conhecimento. Então o povo pôde argumentar a sua fé e ao mesmo tempo traçar a linha de conhecimento espiritual. Agora, o que isso tem a ver conosco? A gente sabe que no Brasil o evangelho chegou aqui muito tempo. Há muito tempo o evangelho chegou aqui, mas fixar raízes aqui demorou um pouco. Sendo que, de uma feita em que franceses estiveram aqui, no Rio de Janeiro, holandeses estiveram no Recife, e eram cristãos, eram evangélicos. Mas não puderam ficar porque a força do catolicismo português expulsou-os daqui. Mas com certeza raízes ficaram. E muitas outras igrejas chegaram aqui antes da chama pentecostal chegar. Em 1910, quando vem para cá os nossos irmãos Gunnar Wingre e Daniel Berg, aqui já existiam igrejas. Só que todas as igrejas, tradicionalmente bíblicas sim, mas que não buscavam fervor espiritual, não buscavam batismo com o Espírito Santo, e esses irmãos vieram inflamados. E Deus usa-os para trazer para aqui, para o Brasil, esse avivamento, que é o que nós precisamos no dia de hoje. Glória a Deus. E então, quando Gunnar Wingre e Daniel Berg chegam aqui, eles vão para a Igreja Batista, são aceitos lá, só que quando eles pregam e as pessoas aceitam o batismo com o Espírito Santo, aí eles foram mandados embora da igreja. Andados embora da igreja. E aí surgiu a Assembleia de Deus, como você tem hoje, que se espalhou, louvado seja Deus, se espalhou por Belém do Pará, Nordeste, depois Centro-Oeste, e chegou aqui ao Sudeste, Rio de Janeiro e São Paulo. Tá? Bom, a nossa igreja é fruto desse avivamento. A nossa igreja é fruto desse avivamento. O evangelismo aqui no Rio de Janeiro tem uma história também, não vale a gente contar aqui agora, mas tem uma história, e a nossa igreja é fruto desse avivamento. Só que o modelo de igreja era o modelo tradicional. Lá no tempo de Martinho Lutero, a tradição católica levou as pessoas, a tradição que entrou na igreja lá, levou as pessoas à idolatria, levou as pessoas a atender dogmas e fechar os olhos para o que era errado. Já que as tradições aqui tolheram os movimentos das pessoas, no sentido de que não lhes era aberto a Bíblia para conferir o ensino. E a tradição, de uma forma muito geral, ela tem feito isso. O que a gente pode dizer sobre tradição? Que o comando da Bíblia não era tão aberto como agora aqui em nossa igreja. Quando o reverendo chegou aqui, em 31 de outubro de 1985,
chegou para ser o nosso pastor presidente, porque, em princípio, ele já estava aqui. Já estava aqui, como vice-presidente da igreja. E aí ele faz uma declaração que a gente sempre gosta de repetir. Faremos dessa igreja uma potência missionária. Nesse dia em que ele recebe a posse da igreja, posse do ministério. E aí, a partir de então, essa declaração, ela tem a seguinte conotação. A autoridade das escrituras passa a ocupar o centro das realizações da igreja. Então, não houve mais condições para permanecer ligado, atrelado à convenção. Por quê? Porque a convenção das Assembleias de Deus, ela tinha seus motivos e ela atrelava os pastores. Mas não tinha um consenso de doutrina sobre o que é pecado e o que não é. E muitas vezes, coisas que não era pecado, a gente não fazia porque achava que era pecado. E o que realmente era pecado, a gente continuava praticando como coisa que Deus tolera. Um exemplozinho rápido, que até eu comentei com os irmãos lá. O fato de eu estar vestida como deveria estar, cabelo do jeito que tinha que estar, mas lá dentro de mim, eu estou armazenando amargura contra a irmã A, a irmã B, a irmã C. Ninguém está vendo isso, né? Então toca a coisa para frente, porque está tudo bem. Só que isso está errado, porque não havia ensino. O ensino em que o teu coração tem que estar em conformidade com a palavra. O fruto do Espírito tem que aparecer na tua vida. Então isso não era ensinado. Mas era ensinado que ir à praia é pecado, cortar o cabelo é pecado, colocar uma roupa estampada é pecado, vir para a igreja sem terno, só de camisa está errado, tinha que vir de terno e gravata, alguns lugares tinha que botar o chapéu. Quer dizer, então essas coisas aí, se não praticasse, era pecado. Agora, no entanto, guardar rancores, não falar com o irmão, não vou na casa do irmão porque o irmão... Eu sei que aqui hoje tem muitos irmãos dessa época, até eu não tenho. Quem aí como eu? Uma porção, né? Uma porção de gente aí que foi dessa época e nós sabemos como era a coisa. A partir do momento que o reverendo faz essa declaração e ele já estava pregando aqui, então ele começa a continuar pregando com mais destreza, com mais força, com mais... Gente, quem não estava aqui nessa época, não dá para a gente descrever. Só você ver alguns vídeos. Porque o reverendo, ele levou meses ensinando o Pai Nosso. É verdade, Marinha, é isso mesmo. Lembra, Débora? Meses ensinando o Pai Nosso. Depois ensinando as bem-aventuranças. Passo a passo. Porque a nossa compreensão não era totalmente profunda. Glória a Deus pelos membros discípulos de hoje. Glória a Deus por nós que ficamos aqui para ver essa grandeza toda. Mas havia uma dificuldade para compreender a profundidade da Bíblia, da Escritura. Então, o reverendo ensinava isso muito devagarzinho. E nós aprendemos. E a partir daí, a igreja ficou diferente. Então, ficou diferente. Glória a Deus. Não coube mais na convenção. Não coube. Então, você vê algumas coisas que aconteceram na nossa igreja. Olha, uma das coisas fortes. O resgate, a honra e reverência para com os homens de Deus. Honra e reverência para com o pastor. Isso é notório na sua igreja. Se algum novo convertido está aí, e às vezes você fica pensando assim, poxa, por que que louva a Deus pela vida do reverendo? É porque nós aprendemos que a pessoa que está dirigindo a igreja representa o Senhor, representa Deus, e eu tenho que reverenciá-lo. Louvado seja Deus. Eu preciso disso. O líder da igreja, ele é representante de Deus, entendeu? Uma outra coisa séria que aconteceu na nossa igreja, que nós podemos louvar a Deus, dentre tantas, tem outras aqui, é que, veja bem, as tradições evangélicas não deram assim, impediram o conhecimento profundo da palavra, mas
Depois dessa mudança, 31 de outubro de 1985, o que tem acontecido? Um aprofundamento no estudo das escrituras. E a partir do novo convertido. O novo convertido é alguns antes de se converterem. Então, aprofundamento no estudo das escrituras. Aprender a palavra aqui é a primeira colher. É a primeira colher de alimento que alguém recebe. Glória a Deus. Aprender a palavra. É o primeiro. A criancinha, quando acaba de nascer, ela quer mamar, ela quer o leite, né? O novo convertido aqui, acabou de aceitar Jesus, tome-lhe Bíblia. Aleluia. Aleluia. Tome-lhe Bíblia. Glória a Deus. Tem que ser isso. Nós amamos a palavra de Deus e queremos que ela faça parte da vida de cada um. Seja no sangue de cada pessoa. Então isso é muito importante. Uma outra coisa também que nós tomamos como para nós aqui, a valorização dos frutos do Espírito. A veração plena do fruto do Espírito Santo. A identificação do crente, não que o crente não deva de andar bem vestido, bem arrumado, ele é representante do céu. O máximo que ele tiver, ele deve trazer consigo para a casa de Deus, para transitar aí no mundo. Mas a verdadeira identidade do crente regenerado é o fruto do Espírito. Fruto do Espírito. Jesus disse que seríamos conhecidos pelo amor com que nos amamos uns aos outros. O relacionamento meu com você deve falar muito mais alto. Muito mais alto. E isso aí nós aprendemos ou reaprendemos aqui. A ampla visão missionária. A partir do Exército de Deus, nossa igreja tem crescido com o Exército de Deus. E outra coisa, após o Exército de Deus, outra expressão missionária é a missão no esporte. A missão no esporte, ela não cabe na maioria das igrejas. Mas graças a Deus que o Senhor tem aberto o campo aqui. Por quê? Jogar uma bola sempre foi proibido. Sempre foi proibido. Não, alguns crentes mais radicais nem sequer dava bola de presente para o menino. Maria está só dizendo que é verdade mesmo. É verdade, com certeza. Nem sequer dava uma bola. Dá um carrinho para esse menino. Dá bola não. Bola vai ficar a cabeça virada. Então, o que acontece? A missão no esporte tem sido uma realidade. Quantas pessoas, igrejas, Deus tem levantado a partir da missão no esporte? Vários lugares. O Senhor está salvando pessoas, libertando, trazendo para o rebanho dele. Então, através dos esportistas, dos atletas. Muito bem. Também nós temos o trabalho, o acesso das mulheres ao ministério. Isso aqui, o ministério da palavra, o acesso das mulheres é coisa única. Louvado seja Deus. As mulheres aí deveriam bater mais palmas. Acho que elas não estão satisfeitas, não. Oh, meu Deus. Amém. A satisfação. Glória a Deus. Deus abençoe vocês. A satisfação. Porque, gente, os homens têm acesso a muita gente. Mas você bota na ponta do lápis, a mulher tem acesso a muito mais. Talvez o dobro de pessoas. É mercado, é escola, é trabalho, é vizinhança, é médico. Em todos esses lugares as mulheres têm acesso, encontram pessoas. E o evangelismo das mulheres é tremendo. Em Atos 18, fala de uma mulher que Deus usou tremendamente, que foi a Priscila. E ela é citada em alguns lugares do Novo Testamento. E aqui Deus deu essa visão ao nosso reverendo. Glória a Deus. O reverendo José de Santana Santos, ele teve essa visão de que as mulheres podem ser aliadas. Aliadas, amém. O que Deus fez aqui, eu tenho essa palavra aqui para vocês finalizando.
O que Deus fez aqui supera o pensamento da reforma do século XVI. Supera. Porque aquela reforma não conduzia a igreja para o evangelho pleno. Porque a reforma foi feita no sentido de trazer os crentes para a Bíblia. Eles não tinham acesso à Bíblia. Agora aqui conosco, louvado seja Deus, nós temos tudo isso e mais. A libertação plena, a glória de Deus, a bênção de Deus e que Deus abençoe, ganhando almas para o Senhor Jesus. Nós temos mais liberdade para cultuar e fazer a obra de Deus. Deus abençoe os irmãos, que isso sirva de ajuda e de ensino para quem não conhecia ainda esses dados. Amém?